Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Dani Rebolo, sou corretora de imóveis aqui em Orlando, na Flórida. Hoje eu vim rapidinho aqui fazer um vídeo rapidinho para vocês, porque tem muita gente que está confuso com o mercado aquecido, né? Que está aqui agora na Flórida. E na verdade, pelo que eu estou vendo, não é só na Flórida. Eu vou mostrar depois um vídeo para vocês aqui que de um open house que teve no norte, né? Lá em Massachusetts. Que menina, a hora que abriu a casa, já tinha uma fila enorme para as pessoas entrarem para ver a casa. O open house aqui eles fazem quando a casa vai entrar no mercado para venda, tá entrando no mercado para venda. Aí o corretor que listou a casa faz um open house. Então aí os outros corretores que têm compradores vão, levam na casa para ver, né? Já vai estar no mercado a casa para venda. E era uma fila enorme nessa open house para entrar. Geralmente a pessoa no open house sempre vai, né? Um ou outro sempre vai dar uma olhada nas casas, mas assim, não é tipo na mesma hora, já, né? Cada um vai no seu horário e tal, pra olhar, mas o mercado, do jeito que tá agora, né? Com essa loucura, tem casas aqui em Orlando que entram no mercado que tem 20 propostas na casa. Então, tá um mercado realmente assim, anormal, é atípico isso. Eu já tinha falado em outro vídeo que antigamente já teve isso, mas em menos escala, e mais ou menos foi em 2000, 2004, mais ou menos, já teve, foi em menor escala. Então, assim, tá todo mundo ainda meio sem entender. Na Flórida, a gente entende que tem muita gente vindo do norte para cá. Por causa do custo de vida ser mais barato, procuram eles estão procurando casas maiores, né? Porque estão fazendo home office. Então a gente até entende. Agora, o do norte, pelo que também a gente está entendendo, é que as pessoas estão vendendo os imóveis lá para comprar os seus imóveis aqui, né? Então, eu, por exemplo, eu tive casas que são pessoas. Três casas que estão vendendo agora aqui são três pessoas vindo de outro estado para cá, para Flórida. Então eu acredito que seja por isso mesmo, seja esses são os motivos, né? Pela logística da Flórida para outros países, de ser um custo de vida mais barato mesmo aqui na Flórida. O custo das casas são mais em conta, são casas mais novas. E são mais baratas e maiores para essas pessoas. Então, também. E não é só de residencial. Antigamente a gente falava assim: nossa, uma casa residencial é mais fácil de vender do que uma casa de vacation. Mas hoje não. Como essas pessoas estão trabalhando de casa ou estão se aposentando e tudo, então, para eles, até inclusive é bom que seja uma casa de vacation também, pela estrutura que tem uma casa de vacation, né? Do resort, da área de lazer e tal. Que tem no, no, numa casa de vacation. Então tá uma loucura, mas isso não significa para você que tá pensando em vender. Ah, então isso não significa que você vai pedir 100 mil a mais na sua casa. Não funciona assim o mercado aqui. O mercado funciona com appraisal. Então vai, quem tá comprando, né, a casa, se for financiado ou, né, ou se é cash, vai um appraisal na casa que é uma pessoa que vai fazer uma avaliação da casa. E esse appraisal não é um corretor de imóveis. Não é nem quem tá indo, né, quem tá ajudando o comprador e nem quem tá ajudando o vendedor. Ele é uma terceira pessoa, ele é contratado, ele é do estado. Geralmente, quando é o financiamento, é o banco que já contrata esse appraisal. Então, ele é uma pessoa neutra. O que que ele vai fazer? Vai pegar as casas da região dos últimos meses. E vai ver quanto foram as vendas, qual o valor das vendas dessas casas que já foram vendidas agora e as casas que estão no mercado, tá? Então, não é que o proprietário pede quanto que ele quer. Até o proprietário até poderia pedir quanto que ele quer. Mas quem vai pagar? Vamos falar, se o appraiser vai falar, ah, essa casa vale 500 mil, quem que vai comprar uma casa que o proprietário está pedindo 600 mil? Pode até acontecer, né? Pode até acontecer um milagre, falar: não, não, eu pago o 100 mil do meu bolso a mais, porque eu quero, tem que ser essa casa. De repente, né? Até pode acontecer. Mas não é o normal isso acontecer, né? A não ser que, claro, a tua casa tem um diferencial muito grande e que nenhuma casa ao redor vai ter nada semelhante à sua casa, tá?
Porque aqui nos Estados Unidos é muito bem dividido, né? O condomínio tal vai ter as casas mais ou menos parecidas. Você pode talvez diferenciar num acabamento, né? Algumas coisas que você vai pode ter na casa, numa mobília e tal. Mas em geral as casas são todas muito parecidas. Vai ser muito raro você estar num lugar onde você tem uma casa de 2 milhões. E aí do lado é uma casa de 200 mil. Isso não acontece aqui. Então, geralmente já acontece, os setores, cada casa é mais ou menos num tanto, né, de valor, assim, você não vai ultrapassar tanto os valores. É claro que existem sim, por exemplo, Laurier Park, você vai ter um condomínio de casas que são casas de 2 milhões, 1 milhão e meio. E no mesmo lugar, no mesmo bairro que a gente fala, né, que vão existir o outro condomínio que está na faixa de 500 e 600 mil, mas não é dentro do mesmo condomínio, isso que quer dizer, talvez no mesmo bairro, mas não do mesmo condomínio. E a pessoa, claro, esse appraiser, ele vai avaliar daquele condomínio em si, tá? Então, para você que está querendo vender, agora é a hora, por quê? Porque é rápido, entrou no mercado, vendeu, e sim, você pode pedir um pouco a mais. Tá? A única coisa que a gente já vai ter que já estar falando com quem está trazendo o comprador, falar: olha, mesmo se o appraisal não chegar, eu vou querer vender nesse valor, tá? Então, só queria fazer esse vídeo rapidinho para mais ou menos explicar. Se vocês tiverem alguma dúvida em relação ao mercado, manda aqui a tua questão, que eu vou ter o prazer de estar ajudando vocês. Obrigada!